Você chama em conjunto os itens 15, 16 e 17, os processos 48.500, 56, 25, 2010, 33, 56, 26, 2010, 88 e 56, 32, 2010, 35. Alteração no cronograma de implantação da central geradora eólica Caetité 2, Caetité 3 e eólica Mel 2, outorgadas respectivamente a Caetité 2 Energia Renovável SA, a Caetité 3 Energia Renovável SA e a Mel 2 Energia Renovável SA, por meio das portarias MME 118, 124 e 130, todas de 2011, sendo as duas primeiras localizadas no município de Caetité, no estado da Bahia, e a última localizada no município de Areia Branca, no estado do Rio Grande do Norte. Todos os três processos são relatados pelo diretor André Peptoni. Tudivaldo, o voto tem 9 folhas, são 3 processos, logo 3 folhas para o processo, tá bem calibrado. Por meio das portarias MME 118, de 4 de fevereiro de 2011, 124, 23 de fevereiro de 2011 e 130, 24 de fevereiro de 2011, a Caetité 2 Energia, Caetité 3 Energia e a Mel 2 Energia foram respectivamente autorizadas a estabelecer-se como produtores independentes de energia elétrica, mediante a implantação e a exploração, respectivamente, das centrais geradoras eólicas Caetité 2, Caetité 3 e Mel 2. As portarias foram emitidas em razão do êxito obtido pelas autorizadas no segundo leilão de fontes alternativas, o LFA de 2010, que teve como edital o de número 7 de 2010 da ANEEL, sendo que os decorrentes contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, CCAAR, previam originalmente o início de suprimento dessas 3 usinas em 1º de janeiro de 2013. Os correspondentes atos de outorga estipularam a conexão das usinas Caetité 2 e Caetité 3 no Sistema Interligado Nacional por meio do barramento de 230 kV da subestação Igaporã, de propriedade da CHESF, e da usina Mel 2 no barramento de 69 kV da subestação Serra Vermelha, de propriedade da COSERN. Então, 2 estão na instalação da CHESF e 1 no da COSERN. Atualmente, conquanto fixada para 23 de maio a operação comercial da subestação Igaporã, 23 de maio de 2012, concedida à CHESF por meio do contrato de concessão de serviço público de transmissão de energia elétrica número 20/2010, a data real para a liberação dessa subestação, hoje a melhor previsão que temos é 31 de janeiro de 2014. Em 11 de outubro de 2012, as interessadas pelas correspondências sem número solicitaram a alteração dos cronogramas de implantação das centrais eólicas, bem como a alteração do período de suprimento dos CCARs a elas relacionados, de maneira a fazê-lo coincidir com o cronograma de implantação então proposto. Alegaram a existência de fatores excludentes de responsabilidade pelo atraso na implantação dos empreendimentos. E aqui citaram atraso na emissão da outorga, atraso na assinatura do CCAR e atraso nas emissões das declarações de entidade pública requeridas e greve nas aduanas. O quadro 1 apresenta tanto os principais marcos originais quanto os propostos pelas interessadas para as usinas. Então, no quadro, a gente tem as 3 eólicas, todas as 3 com potência instalada de 30 megawatts. A data de entrada em operação da primeira unidade geradora no ato de outorga sempre se remontava ao ano de 2012. E agora, a proposta para maio de 2013, data também que já está superada, tendo em vista que já estamos em setembro. Em 7 de dezembro de 2013, em 7 de dezembro de 2012, por intermédio da nota técnica 121, a SEN analisou os pedidos de alteração do início de suprimento do CCAR. Em 10 de dezembro de 2012, fui designado por sorteio como relator do processo. E mediante as notas técnicas 78 e 79 de 27 de dezembro de 2012, a SFG analisou o pedido de alteração dos cronogramas de implantação das centrais geradoras. E pelas correspondências citadas, de janeiro, abril e junho de 2013, as interessadas apresentaram documentação visando demonstrar e justificar as causas alegadas como excludente de responsabilidade.
a SFG por meio do memorando 391 de 2013, avaliou as informações e complementou a análise realizada. Após a instrução processual, a Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, SCG, pela nota técnica 290, de agosto de 2013, consolidou as análises e recomendações colhidas das demais áreas técnicas e examinou pleitas interessadas. É o relatório. Procuradoria. Aqui trata-se de processo que, não, que a matéria é predominantemente técnica e esses pleitos de excludente responsabilidade não foram examinados pela Procuradoria. De forma que a nossa manifestação aqui não tem uma manifestação jurídica a ser exarada. No entanto, independente disso, a diretoria já tem aqui um posicionamento em relação à possibilidade, ao menos, de concatenação desses cronogramas com o cronograma de implantação das usinas das linhas de transmissão. Trata-se do exame, então, do pedido das três empresas de alteração do cronograma e também para concatenar o período de suprimento, o período de fornecimento dos CCARs ao novo cronograma proposto. As interessadas argumentaram a existência das seguintes causas excludentes de sua responsabilidade pelo atraso na implantação de empreendimento: atraso na emissão das outorgas, atraso na assinatura dos CCARs e atraso na emissão das declarações de utilidade pública requeridas e também greve nas aduanas. Antes de examinar o mérito dos pedidos, destaca-se que, conquanto a SFG, na nota técnica 79 de 2012, tenha informado a factibilidade dos cronogramas propostos pela interessada para as três usinas, verifica-se que, no relatório de acompanhamento às centrais geradoras eólicas, versão setembro de 2013, emitido pela SFG, foi informado que a entrada em operação comercial das usinas foi informado que a entrada em operação comercial das usinas prevista para primeiro encontra-se prevista para 1º de março de 2014. Como justificativa foi indicada a situação das obras de conexão e da linha de transmissão associada à usina. Sobressai que a usina MEL 2 entrou em operação comercial em 19 de fevereiro de 2013. Então, senhores diretores, são três usinas. Eles mandaram o cronograma aqui em 2012, sinalizavam a data de entrada em operação em 2013, isso está sendo objeto de análise, e com o passar do tempo, a usina MEL 2, que está conectada na subestação de responsabilidade da COSERN, entrou em operação em 19 de fevereiro de 2013. E as outras duas usinas, que se conectaram em subestação da CHESF, em que pese no cronograma apresentado à ANEEL, sinalizado data de maio de 2013, agora estão aguardando para serem concatenadas com a liberação da subestação, que vai acontecer no começo de 2014. Mas no relatório que a SFG acompanha mensalmente, veio a data aqui de possível entrada em operação dessas usinas para 1º de março de 2014, ou seja, 2 meses após a previsão de liberação da subestação. Destaca-se ainda que a diretoria colegiada da ANEEL decidiu, por meio do despacho 2007, de maio de 2011, facultar aos vencedores do segundo LFA, Leilão de Fonte Alternativa, a alteração dos cronogramas de implantação dos respectivos empreendimentos e da data de início de suprimento do CCAR, de modo a fazer com que essas datas coincidam com a data prevista para entrar em operação das ICGs. Assim, haja vista a exclusão da CEA do segundo LFA, a ANEEL notificou os empreendedores que comercializaram energia nesse leilão para manifestarem interesse na redução do número de lotes ofertados ou a postergação da data de início do período de suprimento dos respectivos CCARs. Observa-se que em ambas as oportunidades, as interessadas, as três aqui citadas, optaram por não solicitar alteração do cronograma e da data de início de suprimento do CCAR de suas usinas. Passa-se, então, a análise dos fatos que alegadamente se caracterizariam como causa excludente de responsabilidade das interessadas pelo atraso na implantação dos empreendimentos. Quanto ao atraso na emissão da outorga, deve-se reconhecer que, de fato, a previsão era que seriam emitidas até 14 de janeiro de 2011. As outorgas foram, todavia, emitidas pela portaria MME 118, em 4 de fevereiro,
o que dá 124, pelas portarias 124 e 130, portanto, com atraso de 18, 40 e 44 dias, para as usinas Caeté 2, Caeté 3 e Mel 2, respectivamente. Os atrasos nas emissões das outorgas são isoladamente insuficientes para justificar o pedido de alteração dos cronogramas das usinas. Caeté 2 em 280 dias, Caeté 3 em 197 dias e Mel 2 em 328 dias. Acresce-se que, por intermédio do despacho 2007 e do ofício circular número 1 de 2012, o despacho foi de 2011, ambos, após os atrasos da emissão das outorgas, ou seja, a empresa já tinha ciência que a outorga tinha sido emitida com esse atraso, foram conferidas oportunidades às interessadas para ajustar tanto os cronogramas das usinas quanto o início de suprimento previsto nos respectivos CCARs. As interessadas permaneceram inertes, preferindo manter o prazo estabelecido. Na sequência, verifica-se que o atraso de aproximadamente 5 meses na assinatura do CCAR, decorrente do segundo LFA, decorreu da situação financeira da Companhia Energética do Amapá, a CEA. Ocorre que, conforme o ofício circular número 1, a diretoria colegiada da ANEEL conferiu às interessadas a opção de postergar o início do período de suprimento. Tal oportunidade, todavia, não foi aproveitada pelas três interessadas. E quanto aos alegados atrasos na emissão de declaração de utilidade pública requerida pelas interessadas para as usinas, registra-se que, conforme observou a SFG e a SCG, os pedidos relativos às usinas Caeté 2 e Caetité 2 e Caetité 3 foram analisados e deliberados pela diretoria em apenas 2 meses após o protocolo da última complementação de informações para interessados. O pedido relativo à usina Mel 2 foi analisado e deliberado pela diretoria apenas 1 mês após o protocolo da última complementação de informações pelas interessadas. Tais intervalos devem ser considerados como razoáveis para a tramitação, análise e a decisão em processo dessa natureza com esse grau de complexidade. Dessa maneira, os alegados atrasos também não devem ser considerados como cláusula excludente de responsabilidade das interessadas. Melhor sorte não resta às interessadas quanto à argumentação relativa à greve nas aduanas. Alegaram que a greve teria causado atraso na liberação de componentes e materiais importados, resultando em demora no fornecimento e na montagem dos rotores dos aerogeradores da usina Caetité 2 e da usina Caetité 3, em particular do sistema de acoplagem das pás. A SFG analisou os argumentos e as informações manifestando-se pela nota técnica 78, por não ter sido demonstrado o efetivo impacto da greve na aduana nos cronogramas de obras dos empreendimentos, razão pela qual recomendou o não acatamento do pedido. No caso da Mel 2, a SFG observou na nota técnica 79 que, pelo cronograma vigente, os aerogeradores já deveriam estar montados e concluídos antes mesmo do início da greve. Dessa maneira, igualmente recomendou que a greve das aduanas não seja considerada como causa excludente da responsabilidade pelo atraso no cronograma das obras da usina Mel 2. Encontra-se consolidado na jurisprudência administrativa desse colegiado entendimento segundo o qual pedidos de alteração de cronograma devem ser providos nas seguintes hipóteses: quando caracterizada a excludente responsabilidade dos agentes pelo atraso, ou quando apresentada a motivação suficiente do pedido, identificada a conveniência e oportunidade da alteração, interesse público e ausência de prejuízos a terceiros, mediante a regular observância aos compromissos comerciais assumidos pelo agente. E aqui, senhores diretores, eu vou despender uma motivação para mostrar que o caso, em apreço, ele se molda bem ao item B, que acabei de ler. No caso, diante da decisão da própria agência de postergar a data de início do suprimento das usinas do segundo FLA e ainda do fato mais relevante de que as obras da ICG da subestação Igaporã se encontrarem atrasadas, entende-se presente motivação suficiente para o pedido e a ausência de prejuízo a terceiros. Com efeito, no relatório acompanhado de obras de transmissão emitido pela Superintendência de Fiscalização da ANEEL, foi indicado que as obras referentes à subestação Igaporã estão efetivamente atrasadas, com previsão de entrada em operação comercial somente em 31 de janeiro de 2014. Dessa maneira, entende-se que, nada obstante a ausência de causas excludentes de responsabilidade das requerentes, ou seja, nós afastamos a pretensão do empreendedor,
pelo atraso na implementação das centrais geradoras eólicas, os pedidos de alteração de cronograma da eólica Caetité 2 e Caetité 3, bem como o de concatenação dos respectivos CCARs, devem ser deferidos. Recorda-se que a eólica Mel 2 encontra-se em operação comercial desde 19 de fevereiro de 2013. Não identifico sentido técnico ou econômico em se exigir que as centrais geradoras eólicas estejam aptas a operar comercialmente se a energia elétrica por elas produzida não pudesse ser escoada para o sistema interligado nacional devido à ausência de instalações de transmissão. Com efeito, sobre a ótica econômica, a postergação do cronograma de implantação das centrais geradoras eólicas é benéfica para o consumidor, que não precisará arcar com o pagamento da receita fixa, devida a partir do momento em que as usinas encontrem apta a entrar em operação comercial. E aqui, senhores diretores, quando eu faço essa constatação, eu tenho, só contextualizar essa frase como plano de fundo, que isso deve ser deslocado não na pretensão do empreendedor, que é março de 2014, e sim a data de disponibilização da ICG, que, como podemos ver, é 2 meses antes, é 31 de janeiro. Na linha da jurisprudência administrativa desse colegiado, não há, portanto, óbice à alteração dos cronogramas físicos das centrais geradoras eólicas para a data prevista para a operação comercial das instalações de transmissão, era o que eu me reportava. Inclusive, com igual deslocamento tanto do início quanto do término do suprimento previsto para os respectivos CCARs, de modo a preservar o prazo de 20 anos contratados. Observa-se que os cronogramas originais já previam prazo de 1 mês entre a entrada em operação em teste e a entrada em operação comercial das unidades geradoras. Acresce-se que o fato de que a energia produzida pelas centrais geradoras eólicas durante o período de operação em teste não é contabilizado para os CCARs impõe a inclusão de prazo adicional para evitar indevida aplicação de penalidade por entrega de energia em montante inferior à contratada. Aqui é que quando a linha estiver disponibilizada, para de fato fazer valer o CCAR, ela precisa de 1 mês a usina para fazer a operação em teste. E no período que encontra sua operação em teste, essa energia não pode ser quantificada como CCAR. Então é desejável que se desloque o CCAR para 1 mês após a liberação da linha, que caso contrário o empreendedor seria penalizado. Sem motivação. Da mesma maneira, entende-se que devem ser afastadas as aplicações de quaisquer penalidades regulatórias e ou contratuais, haja vista que o bem jurídico tutelado pelo cronograma dos empreendimentos é a garantia de suprimento para o sistema elétrico. No caso em exame, ainda que as requerentes tivessem adotado tempestivamente todas as providências para que a elas competiam, não teriam como assegurar a entrega de energia produzida, visto existir pendência de responsabilidade de terceiro. Diante dessa inexequibilidade, conforme decisões anteriores desse colegiado, não há que se falar em violação por parte das requerentes do bem jurídico tutelado, devendo-se, portanto, desde já, se afastar da aplicação de qualquer penalidade em razão ao descumprimento do cronograma original. E aqui, como estamos analisando apenas o deslocamento de cronograma e do suprimento do CCAR, considerando que uma usina está já operando, então, quanto essa usina, a análise está prejudicada, eu vou acrescentar aqui no dispositivo. E que no que no diz respeito às outras duas usinas, Caetité 2 e 3, nós temos que, com base em tal exposição, considerando que consta do processo 48.500.00.56.25.2010-33 e 48.500.00.56.26.2010-88, e 48.500.00.56.32.2010-35, voto por alterar o cronograma físico de implantação então, da usina Caetité 2 e Caetité 3, a fim de concatená-los com a entrada em operação comercial das instalações de transmissão da subestação Igaporã, objeto do contrato de concessão de serviço público de transmissão de energia elétrica número 20 de 23 de novembro de 2010. A previsão hoje é 31 de janeiro de 2014, e diante do esforço que está sendo desprendido pela CHESF, é possível que essa data seja antecipada. Conceder prazo adicional de 1 mês para entrar em operação comercial das centrais geradoras eólicas Caetité 2 e 3 a contar da data de disponibilização das instalações. Ou seja, dá um prazo para que seja realizada a operação em teste, então liberada a linha, 1 mês para a operação em teste, no mês seguinte já valendo o CCAR. Porque no período da operação em teste, essa energia não serve como lastro para o CCAR. E estabelecer que o período de suprimento do contrato de comercialização de energia no ambiente regulado, associado à participação no segundo LFA, das centrais eólicas referidas na linha A, deverão ser iniciados no
primeiro dia do terceiro mês subsequente à data de disponibilização das instalações de transmissão de que trata a linha A, ou em data anterior, caso, após a disponibilização da instalação de transmissão de que trata a linha A, não seja necessário o uso da totalidade do prazo concedido na linha B, mantido, em todo caso, o prazo de suprimento de 20 anos do contrato, e determinar que a CAETT 2 Energias Renováveis e a CAETT 3 Energias Renováveis, em no máximo 30 dias antes de seu vencimento, renove as garantias de fiel cumprimento das respectivas usinas, atendendo à disposição do edital. E determinar a Superintendência de Estudos Econômicos de Mercado que elabore minuta de termo aditivo CCR vinculados às centrais geradoras eólicas de que trata a linha A para adequar as disposições contratuais à concatenação estabelecida na linha C. É o voto. Em discussão? Bem, aqui, então, seria o caso de incluir um item também no dispositivo, né, para tratar da usina Mel 2, né, que restou aqui prejudicada, porque ela já está em operação comercial. Né? Ok, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por alterar o cronograma físico de implantação das centrais geradoras eólicas Caetité 2 e Caetité 3, otorgadas, respectivamente, as duas empresas de mesmo nome, Caetité Energia Renováveis e Caetité 3 Energia Renovável S.A., a fim de concatená-los com a entrada em operação comercial das instalações de transmissão da subestação Igaporã, objeto do contrato de concessão 20 de 2010, conceder prazo adicional de um mês para entrada em operação comercial das centrais geradoras eólicas, a contar da data de disponibilização das instalações de transmissão de que trata a linha anterior, estabelecer que o período de suprimento dos contratos de concessão fica preservado lá nos 20 anos, é essencialmente isso, e determinar que a Caetité 2 Renováveis, Energia Renovável SE, e 3 também Energia Renovável SE, em no máximo 30 dias antes do seu vencimento, renovem as garantias de fiel cumprimento referente às centrais geradoras eólicas aí mencionadas, para que permaneçam válidas por até 3 meses após o início da operação comercial da última unidade geradora das respectivas centrais geradoras. E determinar a SEM, isso aqui está valendo, que elabore minuta de termo aditivo ao CCAR vinculado às centrais geradoras eólicas de que trata a linha A, para adequar disposições contratuais à concatenação estabelecida na linha C. Próximo item.